ditadura militar tomou o poder à força e reprimiu com muita violência os brasileiros que lutaram por democracia. Mesmo assim, muita gente se atreveu a questionar. No primeiro dia do golpe, a sede da União Nacional dos Estudantes é incendiada e metralhada no Rio de Janeiro. O movimento estudantil luta pela volta da democracia e é fortemente reprimido pelo regime militar. Já tinha gente não permitindo a nossa saída do prédio da UNE. Já começaram a atirar, atiravam um coquetel Molotov, atiravam tiro mesmo. Metralhadora, de fuzil, de revólver e tal. Quando nós passamos pela sede da UNE, a Isolda começou a chorar, escorrer lágrimas, assim, porque era um teatro muito bonito. A UNE ia estrear e tal, estava tudo pegando fogo, né? A coisa começou a ficar cada vez pior, cada vez pior, cada vez pior, até que não teve outra saída. O negócio é pular o muro e fugir pela Rua do Catete. Uns ajudando os outros a subir no muro para pular. E os moradores do prédio, dos prédios em volta gritando: foge, comunista, vagabundo, covarde! Os carros buzinavam, faziam carnaval danado na rua. E eles gritavam: agora o dólar vai baixar! Nenhum de nós tinha um canivete na mão. As armas que apareceram na foto de um jornal de grande circulação aqui no Rio de Janeiro na época, que eram fuzis empilhados numa parede, era até no palco, era no palco do teatro. Não eram armas, eram fuzis de madeira que a gente tinha fabricado, nós mesmos tínhamos feito na madeira para fazer a peça As Aventuras do Ripiola Craia, do Francisco de Assis. Os generais da ditadura acusavam de revolucionário qualquer grupo de oposição. Eles eram taxados de transgressores e subversivos. A perseguição era inevitável. Para a opinião pública, esses grupos eram a ameaça à moral e à ordem. A nossa arma era só a consciência, era só a vontade de mudar esse país, de fazer desse país um país grande, um país soberano, com um povo livre. Nós lutávamos por democracia, questões mínimas, né? Funcionamento de instituições livres, né, da auto-organização, né, como é um grêmio de estudante secundarista, faça-me o favor, né, tu ter lei de segurança, né, para enquadrar pessoas, para tentarem reabrir um grêmio de estudante secundarista, né, mostra que objetivamente nós lutávamos por democracia. Né. Quando você vai olhar o que aconteceu com a minha diretoria, né, que foi eleita em a março de 69, nós temos uma enorme quantidade de mortos. Dos 10 diretores, nós só tivemos uma diretora que não foi presa. Os outros 9, por entender, foram presos e dos presos, 6 foram mortos. Durante um bom período só se apoiou, né? Até que chegou um momento em que se achou que devia revidar. E o revide se deu através, exatamente, com coquetéis Molotov, colocar fogo em carros dos brigadianos e da polícia de choque que nos atacavam e de tentar roubar os revólveres dele como parte do arsenal que pretendíamos compor para lutar armado. A Polícia Militar do Rio de Janeiro assassina o estudante secundarista Edson Luiz no restaurante universitário em 1968. Na Candelária, a missa realizada em homenagem ao estudante morto provoca novos confrontos com a polícia. As ruas das grandes capitais do país são tomadas por grandes manifestações de protesto. A cada repressão você tinha uma reação maior. Isso muda de figura a partir do AI-5, porque aí, aí ela passa a ser uma repressão muito mais agressiva, porque ela começa a atingir, quer dizer, aquelas mobilizações dentro das faculdades. Ela não reprime só a manifestação de rua, ela passa a reprimir tudo.
Muitas pessoas que se opõem ao regime são obrigadas a viver clandestinamente para fugir da prisão e da tortura. Diante dessa situação, prisão preventiva decretada, então evidentemente que a gente sabia que ser preso significava ser torturado, talvez morto, né? Então a gente já não podia continuar mais vivendo com a identidade da gente, nos meios conhecidos, com a profissão da gente. Prevendo que eu viria a ser visado, isso acontecia comigo e com muitos, eu comecei a tratar da minha documentação falsa. Uma vez nós pegamos um cartório inteiro exatamente para fazer documentação para proteger as pessoas que iam para a clandestinidade, as pessoas que eram descobertas. Então era um momento importante para ter possibilidade das pessoas sobreviverem àquele cerco policial. Se a polícia fosse conferir no seu registro, lá existia essa personalidade que eu adotei, chamada Ronaldo Matos. Agora, eu percebi que há uma coisa que as pessoas não conseguem mudar, ou é muito difícil de serem mudadas, é o caminhar. O caminhar, a pessoa tem uma postura caminhando que você, à distância, reconhece. Então, eu comecei a caprichar, ainda mais quando eu ia a determinados lugares, e mancar, fingir que estava mancando. Em determinadas famílias, chegamos por amigos de confiança, dizem, não, são dois estudantes, eles precisam de alguns dias aí, podem, eles vão pagar, esses amigos é que pagaram, nós não tínhamos nada, né? Vivemos sem lenço nem documento. A canção é romântica, a realidade é um pouco menos. Os militares criam a Lei de Segurança Nacional e legalizam a repressão aos adversários do regime. Os direitos humanos são constantemente desrespeitados e milhares de pessoas são presas. Aqui era antes uma solitária. Aqui dentro tinha duas fileiras de celas solitárias de um lado e duas do outro. Só tinha uma fresta, quer dizer, de luz que quando o sol ia se pondo, entrava um raio de luz lá dentro. E o pessoal me passava folha por folha do Senha de Solidão e eu lia aquilo em pé, porque o raio de sol só pegava a partir de uma certa inclinação e eu só podia ler em pé. Botava a gente descalço, em pé, em cima de duas latinhas, latinha de salsicha, de qualquer coisa, abertas, nua, né? Descalça, em pé, em cima da latinha. E as latinhas iam enfiando na sola do pé da gente. E se a gente caísse ou descesse, aí era espancado e botava de novo em cima da latinha. Eu dava aulas imaginárias para uma classe virtual, né? E com isso eu me sentia trabalhando, evitava dormir de dia, eu rezava muito, eu aproveitava o miolo de pão para fazer um terço. A Lei de Segurança Nacional prevê, eu não me lembro agora se eram 10 ou 15 dias de incomunicabilidade. Esse era o período em que você mesmo não poderia receber visita de advogado, nem de nenhum familiar, absolutamente nada. Era o período que durava o interrogatório. Ninguém podia ir ao preso. Quem podia ir, com as dificuldades que existiam, mas era o advogado. Primeiro, depois o advogado conseguia que a família visitasse. Mas o advogado era a pessoa em que eles se agarravam como tábua de salvação. De uma vez só, prenderam todos os advogados, que advogaram no Tribunal Militar de São Paulo, ao mesmo tempo. Porque dizia o comandante militar da área que os advogados estavam fazendo muitas denúncias de tortura, essa coisa toda. Então, de repente, nós fomos levados para o QG, DOI-COD, fomos submetidos a interrogatórios, pressionados. Quando eu cheguei, eu fui posto na frente de uma mesa, com uns 10 torturadores em volta e meia lua atrás de mim, e na minha frente um coronel. Sentado, botou as botas na minha cara, assim, e me enfocando pelo meio das botas. E foi avisando logo, aqui não tem doutor, doutor somos nós.
aqui não tem advogado, advogados somos nós, com as botas assim, né? Aqui não tem habeas corpus somos nós. Algumas organizações de esquerda adotam a resistência armada para tentar derrubar o regime autoritário. Por si mesmo, em função da repressão, só resta a alternativa da clandestinidade e daí a tentação da luta armada é o passo seguinte que se faz. Me recordo primeiro de Caparaó, depois houve a tentativa de foco com o capitão Carlos Lamarca e finalmente a Araguaia, a guerrilha do PCdoB. A Conferência Nacional dos Riscos chegou a apoiar oficialmente o golpe de 64. Mesmo assim, os progressistas da igreja se unem à resistência. Muitos padres e bispos são vigiados e perseguidos pela ditadura. Aos poucos, a igreja percebe o lado cruel da repressão política. E à medida que a igreja ia percebendo com mais clareza, não é? Esse caráter do sistema ditatorial, esse caráter repressivo, mesmo brutalmente repressivo, ela foi tomando as suas distâncias até entrar numa atitude francamente hostil à permanência dos militares no poder. O padre devia ser homem do altar e da sacristia, entendeu? Agora, quando fosse para dar cobertura à classe dominante e opressora, então a igreja servia muito bem. Mas quando a igreja falava a respeito dos direitos dos pobres, da necessidade de defesa dos direitos humanos, aí era comunismo. Esqueciam que nós todos cristãos somos discípulos de um prisioneiro político, né? Jesus não morreu nem de hepatite na cama, nem de desastre de camelo numa rua de Jerusalém. Morreu sob dois processos políticos. Ele foi um preso político, torturado como preso político e condenado à pena de morte da época, né, dos romanos que dominavam a Palestina do século I. Nós, por exemplo, aqui ajudávamos. Eu morava nessa ocasião em Viamão, tinha uma comunidade de rapazes. Nós recebíamos pessoas presas em São Paulo, que foram torturadas e que seriam mortas, certamente, se não escapassem. Vinham para cá. Eu mesmo, na casa onde a gente morava, a gente deu guarida e refúgio a essas pessoas que depois, então, passavam então, para a Argentina, possivelmente Chile, etc. Houve um assassinato de um padre muito próximo ao Dom Helder Câmara, lá em Recife, que era um sinal. Ele ia a muitas reuniões. Ele era meio afoito, confesso. Um belo dele saiu da reunião, lutaram no carro, dizendo que ia levar para outra reunião, levaram para campo da universidade, botaram a corda no pescoço, arrastaram. Eu tenho retalho, todo ele crivado de balas. No cemitério, quando nós chegamos, Dom Helder achou que o mais conveniente era que se fizesse simplesmente silêncio. Era um ambiente piedoso, de oração e de reza, e ao mesmo tempo de temor. Nós não sabíamos o que podia acontecer naquela hora com aqueles militares cercando a gente. Quando terminou o canto, a bênção para o túmulo, Dom Helder, olha, vamos então sair todos com lenço na mão, em absoluto silêncio. Nem sabia que podia haver outra hecatombe ali, né? Os cursos de justiça ministrados pelos dominicanos formam novas lideranças na luta pela democracia. Havia que nesta igreja
né, uma reunião de, às vezes, 800 a 1.000 pessoas. O conteúdo era, a partir dessa mensagem que vinha da igreja, mas convidando a uma grande renovação social, a partir dessa mensagem, enfrentar os problemas. Lendo salmos, em que os salmos diziam que os pobres são oprimidos, etc. E o pregador dizia, veja gente, nós somos, na nossa fé cristã, nós somos contra a opressão. Nós somos contra a tortura. No final de 1969, mais exatamente no início do mês de novembro, a polícia política de São Paulo, chefiada pelo famigerado Sérgio Paranhos Fleury, né, porque invadiram o convento aqui ao lado, à procura de alguns dominicanos para prender. Tivemos a sorte de perceber que estava para acontecer alguma coisa, conseguimos sair de onde morávamos, poucos minutos depois chegou essa polícia política. Os outros dominicanos foram presos e praticamente quase todos eles foram torturados. No essencial, o setor progressista da igreja foi responsável pela sobrevivência do movimento universitário, do movimento secundarista, até o Congresso de Biúna. 1968. A UNE faz congresso clandestino em um sítio, em Ibiúna, interior de São Paulo. Mais de 800 estudantes são presos. Cada um da comissão que estava incumbido de receber e transportar tinha um código, tinha uma senha, a pessoa tinha que repetir a senha para ser transportado para outro local e daí para ir até Ibiúna. Da rodovia Raposo Tavares eram trazidos para cá e as pessoas que traziam os delegados para cá eram pessoas que estavam diretamente envolvidas com a realização, com a montagem desse congresso. Eram estudantes, militantes do movimento estudantil, vindos de alguns estados, como o Rio de Janeiro e o Paraná, que deram uma contribuição maior, além de São Paulo. E esses delegados eram trazidos para cá até o sítio. Então, eles não tinham noção de onde que eles se encontravam. Eu uma vez fui receber uma pessoa que era, não sei, me lembro se ela vinha da Paraíba ou do Rio Grande do Norte. E a senha era Ivanhoé. Então, naquele momento, grupos vindo do Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro, esses grupos se mudaram para cá 15 dias, 3 semanas antes do congresso, e com enxadas, enxadões, tudo mais, começamos a desbastar o morro e fazer nessas encostas aqui degraus. E esses degraus seriam exatamente como se fosse um anfiteatro. No momento ali que eles pediram um sítio, eu, no meu pensamento, eu achava que era para fazer, né, alguma reunião que ia contribuir para alguma coisa de bom, né, não de ruim, né, porque ninguém luta através de algo ruim, né. Eu acho que não viria isso para mim e nem para minha família, né. Eu acho que eu estava contribuindo e não me arrependo até hoje. Prenderam os 800 estudantes de Ibiúna no Congresso da UNE. Nós fizemos greve de fome, continuamos o congresso dentro das prisões. E centenas de estudantes fugiram, tá, pelas contradições do próprio contexto da repressão. Passam a sequestrar embaixadores para negociar a libertação de colegas presos. Ajudamos algumas pessoas que participaram do sequestro do embaixador norte-americano, Charles Elbrich, né? Inclusive o Fernando Gabeira ficou escondido na minha casa na época, logo depois do sequestro. E a cara dele apareceu na televisão. E aí a gente teve que conversar com a empregada, com a nossa empregada. Né, e conversamos com a Marlene, dizendo, olha Marlene, essas pessoas, a vida daquele rapaz está dependendo de você. Você não pode falar nem para o seu marido, nem para ninguém. Um civil que está no meio de um bando de gente em volta, oficiais, soldados, gente apaisana, gente fardada, coisa assim.
Você foi escolhido pelos sequestradores do embaixador suíço para ser trocado e libertado. Você quer sair ou você quer ficar? Aí eu escrevi uma declaração, porque a liberdade é o bem mais precioso que um indivíduo ou uma sociedade podem desejar, por isso eu vou sair. Tratados como terroristas, os guerrilheiros de esquerda foram duramente reprimidos pelo regime. Os serviços de informação controlados pelos militares prendem arbitrariamente milhares de pessoas em todo o país. De cabeça para baixo, levando choque elétrico nos dedos dos pés, nas mãos e na vagina, já quase sem conseguir engolir e respirar. De cabeça para baixo, eu olhava para o basculante, porque eu ficava vigiando, esperando um raio de sol. Eu achava que a minha salvação era se o sol nascesse, né? E quase de madrugada é quando, nesse estado, eu fui estuprada. Eles me colocaram num chamado sistema de que só poderia comer por dia uma colher de arroz e só um copo d'água. Agora, isso foi em janeiro, foi um mês terrível, muito quente. Eu fiquei preso nessa cela, né? E o calor era insuportável. E ao ponto de que eu fiquei desesperado, porque eu precisava de tomar água, porque fui desidratando. Perdi, nesse período, assim, 20 quilos em duas semanas, né? Pela desidratação total. Quer dizer, chegou ao ponto de que eu tive que tomar um pouco d'água num copo que estava sujo com fezes. Havia, na época, no Doicode, um filhote de jacaré que eles puxavam com uma corda no pescoço. Eu fui colocada nua numa cadeira, com um filhote de jacaré passando pelo meu corpo, tanto que eu desmaiei. Pimentinha é essa máquina de choque elétrico. Aí os caras entraram e aí já começaram a me bater. Primeiro com as mãos, porrada ali, porrada aqui, etc. Mas depois eles botaram a pimentinha lá na mesa, colocaram fios nas minhas mãos e nos tornozelos, e aí começaram a me dar choques elétricos, e um cara com um fio escapado, ele dava choques por baixo do capuz, nas orelhas, nas costas, na nuca. Você fica inteiramente desnorteado, né? Desnorteado, sem saber, e desejando até a própria morte, para acabar aquele sofrimento terrível. A tortura era muito bem planejada, não era, ela não era assim os arroubos de um grupo mais, sádico, mais violento. Era uma política de Estado. E as pessoas eram treinadas para isso. Eles batiam para desmoralizar, para vergar, para fazer vocês quebrar. E isso eu te digo, o efeito é devastador. Falava comigo assim, a gente já está cansado de trabalhar adulto. Tudo igual. Mas a gente nunca trabalhou uma criança de 4 meses. Você e sua filha vão servir para o avanço da ciência. Você está pensando que a gente vai matar ela? Não vai, não. Nós vamos botar ela numa banheirinha cheia de pedra e gelo. E você vai marcar quanto tempo ela demora para virar um picolé. Nós vamos botar ela no pau de arara, vamos dar choque elétrico.
Nós vamos quebrar todos os ossinhos dela. Nós vamos transformá-la num monstrinho. Não vou matar você também, não. Vamos entregar um monstrinho para você passar o resto da tua vida olhando para ela e sabendo, eu, por ser comunista, sou a culpada por minha filha ter se transformado num monstrinho. Um dia, eu estava na igreja de Nossa Senhora das Graças, aqui em cima, perto de Vila Mariana, e entrou uma pessoa, sozinha ainda, que estava na igreja, ao momento que eu saía, e veio ao meu encontro e disse, Dom Paulo, existe perdão para mim? Eu disse, o quê? Ah, porque eu sou um dos torturadores com quem o senhor falou, e o senhor falou que Deus não deixa de vingar a dignidade humana. A gente conseguiu assinatura do Jornal do Brasil. E aí eu abro o Jornal do Brasil e todo dia ia olhar as tirinhas do Henriquinho, do Enfio. E um dia eu olho a tirinha, tá lá os faradinhos e uma bonequinha, tudo de cabelo encaracolado, assim, chamada Juliana conversando com o fradinho e ela falando que gostava muito de morango com sorvete. Poxa! O Henriquinho me passou nisso o seguinte, tua filha tá viva e tá bem, né? Na tirinha do Fradinho.